Kurapika, último sobrevivente do clã Kurta. Seu objetivo é só um: vingar todo o seu clã e recuperar os olhos escarlates dos seus amigos mortos brutalmente. E isso o leva a tomar escolhas perigosas, e todas elas levam para um único desfecho, que inclusive o autor já disse qual é: ele vai morrer no final. Quer saber o motivo disso e o que vai acontecer com Kurapika, o seu destino final? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hoje trazendo um vídeo muito legal sobre o destino final de Kurapika. Togashi gosta de dar uns spoilers. Ele mesmo diz isso, inclusive confirmou que Kurapika e a Trupe Fantasma vão morrer no final. Exatamente. E agora com a volta do mangá, relendo alguns pontos, a jornada de Kurapika parece realmente levar para um caminho não tão bom assim. Só que tem outras dicas escondidas do que vai acontecer com ele. Então, quer saber o destino final da Kurapika? Assiste esse vídeo até o fim porque tá bem legal. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Se você é inscritão mangalático e não quer virar um Jin Freaks, você quer sim, fala a verdade. Quer viver igual o Jin Freaks, né? Dispara o like para dar a força desse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre o destino final de Kurapika. Então vamos lá, meus amigos, o volume 0 de Hunter x Hunter, que é um prequel chamado Memórias de Kurapika, temos ali a história da origem de Kurapika e seu amigo Pyro. É um volume especial distribuído a poucas pessoas. E nesse volume específico temos uma entrevista com o próprio Togashi. E uma pergunta acaba se destacando: o que vai acabar acontecendo com Kurapika e a Trupe Fantasma? A resposta de Togashi para isso: ambos morrerão. E desde muito cedo, a principal motivação de Kurapika acaba sendo estabelecida como vingança pelo massacre do clã Kurta. Este é um objetivo que o Kurapika ele acaba colocando acima da sua própria vida, como ele mesmo acaba dizendo: eu não temo a morte, temo apenas que minha raiva desapareça com o tempo. Ele tem mais medo de se tornar complacente com a morte dos seus companheiros do que com sua própria morte. Embora o seu trauma possa parecer a principal fonte da sua raiva, ele sempre se irritou muito rapidamente em questões relacionadas a todos os seus irmãos. Sua predisposição à raiva se torna bem evidente pela primeira vez logo ali na sua luta com Leore, lá no capítulo 3, no início da saga. É importante que Kurapika esteja ligado a Leore desde o princípio. Enquanto Gon ele é crucial para progredir no arco de Kiru e vice-versa, eu acredito que o Leore vai ser crucial para a progressão no arco de Kurapika. A relação de Kurapika e Leore é bem semelhante, mas diferente da dupla mais jovem. Eles são constantemente agrupados durante o arco do Exame Hunter. E é bem fácil até esquecer que Kurapika é aquele a quem Leore confessa pela primeira vez a sua verdadeira motivação para se tornar um caçador. O principal argumento aqui é que devemos ver os quatro protagonistas da série de Hunter x Hunter separados em pares. Eles estão todos conectados uns aos outros, mas os laços entre os dois mais velhos e os dois mais novos são mais pronunciados. Durante o treinamento Nen de Kurapika, recebemos uma declaração muito significativa do seu mestre, Izunagi, que mostra uma imagem bastante clara do caráter de Kurapika. Izunagi sugere que as correntes que Kurapika conjura estão de fato prendendo ele ao invés da Trupe Fantasma. Ele não é do tipo que atrapalha a determinação do seu aluno, mas parece estar insinuando que a missão de Kurapika desde o princípio é totalmente equivocada. A futilidade da missão de vingança de Kurapika fica mais clara quando a Trupe Fantasma faz uso do poder de Kortopi para forjar suas próprias mortes. E o Kurapika ele descobre que os responsáveis
pelo massacre do seu clã estão supostamente mortos. E qual é a sua reação nesse ponto? Afogar-se num vazio indescritível. Isso é o que realmente me convence de que alcançar a vingança e posteriormente morrer não está no jogo final de Kurapika. Porque em algum momento ele precisa perceber que a vingança que ele busca não vai lhe trazer paz nem mesmo felicidade. Interagir com Leório, Kirua, Igon e muitos outros personagens de quem o Kurapika acaba involuntariamente se tornando amigo, acaba se alinhando bastante ainda mais com sua verdadeira missão, aquela que foi dada a ele por seu amigo Pyro, fazer uma jornada divertida do fundo do seu coração, uma promessa ainda não cumprida, porque o desejo de vingança de Kurapika acaba levando a afastar-se dos seus amigos e de sua promessa. Tudo isso porque Kurapika não quer perder seus amigos como perdeu Pyro e o resto do seu clã. Inclusive no final de Orc New, Kurapika decide salvar Kirua e Gon ao invés de matar o Kuroro. E isso deixa ele em um estado terrível. Então quando o arco da sucessão acaba chegando, ele aumentou o seu nível de auto-isolamento para o máximo. E por mais inteligente que o Kurapika seja, ele é uma bagunça completa mentalmente. Ele não consegue nem mesmo resolver as contradições dos seus próprios objetivos ou ações. A Melody até aponta isso durante a troca de reféns ali. Leório também reforça e parece entender os problemas subjacentes com a psique de Kurapika quando diz que o Kurapika ele age calmo, mas pode ser bem precipitado. Ele é muito inteligente, mas nem sempre pensa nas suas ações. E após o arco de York New, o Kurapika ele acaba mudando os objetivos de vingança contra a trupe fantasma que ele acreditou estar morto, para coletar os olhos escarlates de uma forma contrária à promessa de Pyro. Mais uma vez, ele está se punindo, provavelmente devido à culpa do sobrevivente, e excluindo as pessoas que podem lhe trazer paz. E não é por acaso que Melody, Leório e Izunavi estão todos presentes na Baleia Negra. Cada um deles tem uma compreensão muito mais profunda da mentalidade de Kurapika do que outros, incluindo o próprio Kurapika. Existem muitas contradições no pensamento vingativo de Kurapika, e eu estou quase convencido de que ele sabe que a sua busca está errada, mas continua em seu caminho autodestrutivo como uma forma de punição. No capítulo 344, Kurapika ele admite que a sua busca tem um grande custo, e esse painel especificamente é o meu favorito de toda a série de Hunter x Hunter, e também ele é muito revelador. A quantidade de ironia contido nesta cena é simplesmente impressionante. Em primeiro lugar, o Kurapika ele não faz menção da sua vingança contra a trupe fantasma nesse ponto. De acordo com o que Gon disse, ele está priorizando a coleta dos olhos escarlates. No entanto, ele ainda está extremamente predisposto à raiva e provavelmente vai tentar se vingar se for informado da presença da trupe fantasma no navio baleia. Em segundo lugar, somos lembrados que a mentalidade atual do Kurapika está prejudicando não apenas o cumprimento da promessa feita a Pyro, mas também o seu relacionamento com as outras pessoas. E apesar de todos os amigos que ele fez, ele acabou se convencendo de que não tem mais nada nesse mundo. Na mesma linha, essa cena aponta para outro grande problema em Kurapika. Ele está preso ao seu passado. Isso acaba tendo um contraste muito legal com o seu relacionamento com o Obli. Os olhos escarlates simbolizam o passado e a morte, enquanto o bebê, o Obli, simboliza o futuro e a vida. E a obsessão de Kurapika com a morte de seu clã acaba cegando ele para o verdadeiro valor da vida. E isto provavelmente vai chegar no seu ápice durante agora o arco da sucessão. A mentalidade de Kurapika nesse arco até lembra bastante o Gon lá no arco das quimeras. Ele está seguindo para um caminho sombrio. Se ele tiver sucesso na sua missão de coletar os olhos, não será um sucesso heróico. Será apenas uma triste conclusão vazia para sua busca venenosa. Eu suspeito que o Kurapika
vai ter que fazer uma escolha bem importante neste arco também. Possivelmente até múltiplas escolhas. Muito semelhante à que ele fez no final de York New, quando salvou seus amigos. E com esse grande desenvolvimento, podemos até mesmo saber os desfechos que Kurapika vai seguir. Talvez algo além da morte prenunciada pelo autor. Algumas possibilidades do seu destino final incluem a primeira sendo que a trupe fantasma se torna inimiga da Hisoka ao invés de Kurapika aqui no navio Balil. Tenho certeza que o Kurapika vai acabar enfrentando sim o quarto príncipe de Seridonihi, enquanto Hisoka pode jogar mais uma vez como o anti-herói, reduzindo os números da trupe fantasma pela metade. Kuroro e as aranhas nem estão pensando nesse momento em Kurapika. Nem mesmo sabem que ele está no navio Baleia Negra. Eles estão todos hiperfocados em encontrar Hisoka, o assassino da trupe que recentemente aí matou dois membros importantes. Uma outra possibilidade legal aqui está no continente escuro, que parece até ser a origem do clã Kurta, porque ali podemos ver casas muito parecidas com a tribo de Kurapika e mesmo com as aves que eles utilizam como montaria. Mas mais do que isso, lá também temos o arroz nitro, que é um arroz raríssimo do continente escuro, que pode prolongar a vida útil de alguém. A cada um segundo do uso do tempo do imperador, reduz uma hora da vida de Kurapika. E a ideia é que Kurapika talvez consiga evitar essa condição fatal do tempo do imperador consumindo o arroz nitro. Pode ser uma saída interessante. Outra possibilidade seria forjar a morte de Kurapika. Sim, isso pode até soar estranho, mas é bem possível que o Kurapika acabe matando Seridonihi após ser provocado aí pelo quarto príncipe. Isso é prenunciado até pela sua conversa com Mizaiston no caminho para os Zodíacos. E se isto vier a ocorrer, vai causar uma situação política muito perigosa entre o Império Kakin e a Associação dos Caçadores. Porque o Kurapika, ele é um Zodíaco agora. Ele faz parte da Associação no alto escalão. Eu acredito que esta situação pode muito bem terminar com uma falsificação da morte de Kurapika. O navio Baleia tem grandes possibilidades de vir a afundar, porque é basicamente um barril de pólvora flutuando. E isso poderia ser usado, até porque se os Kurtas forem realmente do continente escuro, ficaria mais fácil para o Kurapika achar um novo lar ali. A paz substituindo a honestidade é um tema bem importante no arco da sucessão, que acaba sendo estabelecido desde o princípio. E a morte de Kurapika também seria bem paralela à morte da trupe, aquela que foi fingida com a habilidade de Kortope. Simbolizaria uma morte metafórica e um renascimento para que Kurapika cumpra a promessa com Pyro. Seu antigo eu morrerá e seu novo nascerá. Também temos a ressurreição. Essa aqui é bem legal, hein, galera. É possível que o Kurapika ele realmente morra, mas acabe revivido. O Togashi ele adora plantar dicas para a história nas capas dos seus volumes. E parece que uma ressurreição pode estar sim reservada para Kurapika. Só para vocês entenderem, o Togashi ele gosta até de dar pequenos spoilers nas capas, como ele mesmo afirma aqui. E ele usa também animais para os protagonistas, para dar dicas do que eles vão se tornar. No Japão, os animais têm simbolismos únicos. O primeiro volume do mangá acaba mostrando o Gon montado em um sapo. E o simbolismo do sapo é da profunda verdade, a transformação, a mudança, conforme esse animal passa por vários estágios de metamorfose na vida. O sapo também é uma imagem de renascimento. Isso se encaixa perfeitamente em Gon, depois que ele literalmente acabou ressuscitando, e corresponde muito à sua situação atual após o Gon adulto. O lobo não poderia ser mais perfeito para Kiro, porque o lobo também representa fortes laços familiares, uma boa compreensão e uma inteligência acima da média. Para Leório, o peixe lutador siamês é uma grande representação, porque o peixe lutador siamês simboliza o equilíbrio da nossa energia. Isso já foi mostrado no mangá. Leório tem uma força física incrível e, como disse Melody, tem também o batimento cardíaco mais suave que ela já escutou. Já para Kurapika é muito interessante que ele tenha dois animais como parceiros, o que poderia nos dizer mais
sobre o seu personagem e o que vem a seguir para ele. Como dito por Hisoka, o Kurapika ele é meio anjo e meio portador da morte, o que acaba correspondendo perfeitamente com a representação da coruja que surge primeiro. Algumas culturas acreditam que as corujas são mágicas, conjuradoras e mesmo arautos da morte. Agora essa capa aqui é a melhor. Um golfinho, um peixe dourado, uma borboleta e a lua vermelha. No Japão, costuma-se considerar a lua de sangue, a lua vermelha, como um sinal de que algo ruim vai acontecer. Isto possivelmente simboliza que os olhos escarlates do Kurapika é a condição mortal do uso do tempo do imperador, que está associada à habilidade do golfinho furtivo. O Japão considera também a borboleta uma alma dos vivos e dos mortos, como resultado da crença popular de que os espíritos dos mortos acabam assumindo a forma de uma borboleta quando em sua jornada para o outro mundo e vida eterna. O peixe dourado simboliza a boa sorte. E aqui vem o pulo do gato. O golfinho simboliza a ressurreição. O que é muito legal, porque talvez Kurapika realmente morra e as pessoas acreditem nisso, mas de alguma forma, por alguma habilidade, nem ele pode acabar sendo revivido. Leório, quem sabe a besta, nem Deoble podem ser os responsáveis por isso. Seja como for, uma ressurreição literal já está nas entrelinhas e poderia remover os efeitos do tempo do imperador. Também seria paralela à morte falsa da trupe fantasma lá em Orkneil, e também a Gon no arco das quimeras, que simboliza aí uma mudança de caráter com esse renascimento. Isto seria a morte que o autor confirmou, mas após ela, um retorno à vida. Pessoalmente, eu acho que ainda há uma luz no fim do túnel para a Kurapika. Como diz Jim Freaks, algo mais importante do que a coisa que você está caçando pode estar ali, na beira da estrada. Legal isso, né, galera? Sabia desses simbolismos aí dos animais? Togashi gosta de dar uns pequenos spoilers. Tem outros spoilers que ele já deu nas capas. Se quiser, depois eu trago até um vídeo mostrando pra vocês isso aí. Mas eu acho muito interessante essa parte do Kurapika ter dois animais. E principalmente a lua de sangue, a borboleta que representa ali os mortos. E o golfinho trazendo essa parte da ressurreição. Ele realmente pode morrer, como o próprio Togashi disse na entrevista. Mas depois ser trazido à vida e com isso zerar a condição do tempo do imperador. De qualquer forma, espero que Kurapika ele saia desse vazio, essa busca pela vingança, e encontre realmente, cumpra a promessa feita a Pyro, uma jornada divertida. E é isso, se você se divertiu aqui também, faz o quê? Deixa um likezão, compartilha com os amigos. Até a próxima, valeu por assistir, fui.